Bom dia, bom dia, bom dia. Aí galera, como é que tá a chuva aqui em Porto Seguro? É, não deu nem pra sair pra trabalhar. Fui até o ponto, cheguei todo molhado aqui. Tá vendo? A chuva que Deus dá. É isso aí. Chuvinha pra nós, refrescar, que tá calor demais, né? Que Deus abençoe a segunda-feira de cada um. Amém? Que Deus venha proteger todos nós, né? Comer uma boa semana, né? Que Deus abençoe. Fica todos na paz do Senhor Jesus e um bom dia. Me segue, curte e compartilhe esse vídeo. Amém?